Oi, pessoal, tudo bom? É o seguinte, hoje estamos aqui para mais um vídeo de Roblox aqui no canal, isso mesmo. Só que dessa vez, se eu, menino gato, vou participar de uma aventura muito assustadora em um hospital. Isso, ele é todo de terror, então já vai deixando o seu like. E também se inscreva no canal, caso ainda não seja um inscrito, tudo bem? Bora pro vídeo! Bom, começou então essa aventura, que louca, né? Caramba, eu já tô vendo algumas coisas, umas roupas bem estranhas por aqui. O que será que vai acontecer? Com certeza alguma coisa boa não vai ser, né? Olha essas pessoas aqui todas loucas. Gente, vocês estão muito felizes pro meu gosto. Já vou dizendo que não é uma boa coisa vocês ficarem assim contentes, tá bom? Alegres, porque eu tenho quase certeza que algo louco vai acontecer, tá bom? Então eu preciso dizer isso. Vou entrar nessa loja aqui pra dar uma olhada. Nossa, dá uma olhada nisso. Cruzes, é uma coisa pior que a outra. Tá repreendido em nome do Senhor Jesus. Essa cidade é maluca. Imagina só como é que vai ser esse hospital, né, gente? Vai ser pior ainda. Vai ser a coisa mais feia de todo mundo. Ui, tá amarrado. Já vamos fazer uma oração aqui, todo mundo junto. Vamos dar as mãos, vamos dar as mãos, vamos dar as mãos. Mãos. Tudo bem, então vai começar isso aqui, né? Ai, Jesus amado. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Olá! Quem tá chamando a gente? Mamãe, você está por aqui? Oi? Ai, não. O que que tá acontecendo? Eu preciso ir pro hospital. Gente do céu, amado. Eu acho que tá acontecendo umas coisas muito loucas, porque tá tendo uma conversa estranha ali. Uma conversa que não parece ser muito boa, não. Né? Não parece ser muito divertida. Certeza que vai ter uma coisa assim aqui, pô. Vai pegar e vai me deixar louco. Ó, chegamos no hospital, gente. Ai, que medo. Cheguei. Olá, bom dia. Estou na emergência. Tá, mas cadê as luzes desse lugar? Estão todas desligadas? Não pode ser, eu não acredito. Tá muito escuro aqui dentro. Dentro. Aonde estão os quartos desse hospital? Gente, eu preciso achar os quartos, será? Eu não sei. Ai, meu Deus do céu, amado. Cruzes. Ai, aqui tem um aquário. Quê? Eu vou botar o som pra ver. Colocar o som, né? Pra ver melhor. Olha os peixinhos por aqui. Oi, peixinhos. Ai, aqui não dá de entrar, gente. Pra onde é que eu vou? Eu tô perdido. Ai, lá eu tô vendo uma luz. Ai, calma. Calma aí. Ai, cruzes. Ai, gente, eu não sei pra onde é que eu vou, não. Ai, eu não sei pra onde eu vou. Eu tô com medo. Aqui não dá de abrir, né? Não, aqui não dá de abrir, gente. Vou por aqui, então. Eu tô enxergando alguma coisa. Ah, mas tá difícil de ver, né, amores? Eu vou abrir aquela porta lá. Lá, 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 lá. Pela estrada fora. Ai. Ai, gente, fechou. Por que que fechou? Abre. Abre porta. Pelo amor de Deus. Ai, gente, consegui entrar. Tá bom, a barra tá limpa. A barra tá limpa, meus amores. Eu não tenho medo de ninguém, não. Que eu sou muito corajoso. Ó, aqui tem uma escada. Vamos subindo as escadinhas. Ah, mas com essas luzes, olha, eu vou dizer pra vocês que tá complicado, né? Ai! Eu não quero mais jogar. Ai, meu Deus do céu. Gente, sério, eu não nasci pra jogar jogo de terror assim. Não tá dando. Eu preciso parar. Eu não quero mais jogar isso aqui, não.
Tá repreendido. Eu recuso. A minha vida vai parar por aqui agora. Ai. Eu me recuso nesse exato momento de continuar a andar. Ai, eu não quero mais, gente. Sério. Ai, eu não quero, não quero, não quero. Sério. Ai, por favor, não, não, não me assusta. Ai, não, não. Ai, não. Sério, não, para. Por favor. Oh, não, é sério. Não, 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 não. Deu de brincadeira. Chega de brincadeirinha, que eu já não tô gostando mais. Ai, abre essa porta. A gente não abre. Vou ter que descer. Vou ter que descer agora, meu anjo. Ah, não, eu tô preso agora. Que delícia. Muito bom saber que eu fiquei preso, né? Pois eu adorei. Eu adorei saber que vai acontecer alguma outra coisa comigo. Né? Muito obrigado a todos os envolvidos. Tô muito feliz, tá? Ai! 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 Ai, gente, eu tô arrepiado. Eu não consegui nem me mover. Ai, sério, eu tô arrepiado. Não, não dá, mas muito de terror esse jogo. É muito de terror pra mim. Ai! Cruzes! Ai, meu Deus do céu, gente. Olha, eu juro que eu tô muito arrepiado. De medo. Isso aqui pra mim não deu certo, hein? Isso aqui pra mim realmente, olha, desisti. Desisti. Chega. Chega de brincadeira. O que eu tenho que fazer agora? Não tô entendendo, tá? Não tô entendendo o que eu tenho que fazer agora. Ah, achei ali o negocinho. Ficava ali no chão. Era um cartão. Um cartãozinho, né, meus amores? Ah, não. Isso aqui não é muito legal. Isso aqui também não é bom. Ux, isso aqui realmente não é bom nada, né? Ai, oi, gente, bonecas. Merry Christmas. Ah, o Natal realmente tá chegando. Mas olha, esse presente aí que tu tá querendo me dar não é bom. Tá bom? O Natal tá chegando, mas esse presente aí eu recuso. Eu juro pra vocês que eu recuso. Ai, meu Deus, cadê a minha família? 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 Aonde você está, família? Gente, aqui tem um papel pra me enxugar minhas lágrimas do terror. Ai, não. Ai, não, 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 não. Não, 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 não. Não gosto de escapar por esses negócios assim, não. E daí eu vou ficar preso, e aí como é que eu vou escapar mesmo? Vou ficar meio trancafiado naquele lugar. Né? Ai, meu Deus do céu. Ai! Ai! Ai, meu Deus do céu, tá repreendido. Ai. Ai, escapei do bicho feio. Ai, não, agora outra monstra. Ah, não, gente, sério. Não, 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 não tá bom. Isso aqui pra mim não tá bom. Hoje não tá bom pra jogar isso aqui. Hoje não tô gostando disso. Né? Vocês me colocaram numa aventura aqui que não foi boa. Uma aventura que, olha, tá de matar. O meu coração tá de doer. Meu coração tá chorando. Ai, moça. Ai, gente. Não, sério. Eu juro pra vocês que não tá dando mais pra mim continuar a jogar. Tá bom? Não tá dando mais. Eu agradeço a todo mundo que realmente foi colaborar comigo. Tá bom? Obrigadinho, mas eu acho que eu vou ter que finalizar esse vídeo por aqui porque eu tô com medo. Sério mesmo, gente, não tá mais dando. Eu vou ter que entrar lá, certeza que vai acontecer alguma coisa. Eu já vou virar pro lado. Vai vir algum bicho, você já se preparou aí em casa também, tá bom? Ui, pera, por que que não dá de ir pra lá? Gente, pra onde é que eu tenho que ir? Não tô entendendo, mas vai aparecer alguma coisa, já se preparo. Ai. Ai, meu coração. Oh, meu pai amado. Ai, Jesus. Ô, gente, sério, não dá mais. Tá? Eu vou dizer pra vocês que eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, peço que deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Eu posso estar trazendo a continuação. Vocês querem ver eu morrendo de novo do coração? Eu posso, tá? Mas deixa bastante gostei, se inscreva no canal e comenta um emoji de susto, de fantasma, tá bom? Tchau, gente. Eu vou embora porque eu tô chorando. Tchau.